Mujeres, no pasa nada. Confesso que estava com algum receio, mas valeu bem a pena, porque é qualquer coisa de extraordinário. É uma experiência única e que eu recomendo vivamente, porque é de facto uma adrenalina incrível. Estar ali naquela altura toda, sentir a ponta oscilar um pouco, estar enquadrado e olhar para baixo, ver o rio a passar por baixo de nós, é incrível, é incrível.